Alô galera que acompanha o nosso canal, nessa série de vídeo conhecendo a Paraíba, tô chegando na cidade de Mulungu, vou mostrar mais um dos 223 municípios que tem a nossa Paraíba. Você que é de cá está por lá, vai matando a saudade, e você que não conhece, vamos conhecer essa cidade de Mulungu. Vou passando por aqui e vou compartilhando um pouco dessa cidade para vocês. Mulungu fica 66 km da capital João Pessoa, tem aproximadamente 10 mil habitantes e fica à margem da PB 063. Vamos conhecer um pouco. Na chegada aqui já tem uns giradores aqui, vamos dar uma volta aqui, esquerda, direita, direita, esquerda, vamos passando por aqui, vamos conhecendo e compartilhando com vocês, pessoal. E desde já vou deixar aquela pergunta no ar. Você que conhece, que é daqui, está nos assistindo, quem nasce em Mulungu, como se chama? Deixa aí nos comentários. Sempre deixa essa pergunta nos vídeos, nas cidades que vamos passando. É o canal Vou Ali e Volto Já. É a cidade de Mulungu. É o estado da Paraíba. É nós mostrando para vocês o que tem de melhor por essa Paraíba fora. Pessoal, agora eu vou passar aonde acontece a Feira Livre. Segundo as informações, a feira acontece aqui todos os sábados. Eu já estive aqui uma outra vez e o rapaz da Casa de Material de Construção, na saída para a Lagoinha, deu todo apoio para o nosso canal. Eu esqueço agora o nome da loja, você que conhece. A loja fica ali na saída para a cidade de Alagoinha, próximo à ponte. Você que conhece essa loja, deixa aí nos comentários, que no momento eu esqueci o nome da loja. O rapaz deu a maior força aqui para o canal Vou Ali e Volto Já, na última vez que estivemos aqui na cidade de Mulungu. Nós não esquecemos aqueles que apoiam o canal, que dá todo o apoio aí, que nos recebe muito bem quando nós visitamos as cidades. Como lá em Alagoa Grande tem J. Nune Construções, Juan Locutor, Oficina do Alex, a Churrascaria Beira Rio, entre outros, que está sempre apoiando o canal Vou Ali e Volto Já. São tantas instituições, pessoas que está sempre dando uma força para o canal Vou Ali e Volto Já. E sempre que nós lembramos, nós fala aqui, lembra desses nomes, dessas pessoas que está sempre apoiando o nosso projeto, nosso trabalho. Vamos passando por aqui, vamos conhecer mais da cidade de Mulungu.
Quem está chegando agora, quem está vendo a cidade de Mulungu pela primeira vez, não sabe que essa cidade tem muita história. Onde eu vou passando agora, havia a estação de trem que vinha da cidade de Alagoa Grande e ia para a capital João Pessoa. Aqui do lado ainda tem alguns trilhos. Nós vamos passar também daqui a pouquinho por cima de alguns trilhos. Aqui era a estação de trem na cidade de Mulungu. Na nossa direita ainda tem as ruínas da grande fábrica de algodão aqui na cidade de Mulungu. Por aqui a cidade já foi muito movimentada. E nós chama a atenção dos governantes atual, por que não conservar esse prédio da fábrica que empregou tanta gente, que construiu tanta família, que fez história na cidade de Mulungu? Por que não vitalizar essa mesma palavra? Me ajuda aí, pessoal. Reconstruir, refazer a estação de trem, construir o museu dessas duas coisas que fizeram história aqui na cidade de Mulungu. Fica o nosso apelo para refazer, para fazer, para vitalizar a estação de trem, preservar essa fábrica, fazer um museu contando, mostrando como que era a fabricação de algodão naquela época. Com certeza ia atrair muitos turistas, ia trazer muita gente para conhecer, para matar a saudade dos seus pais, dos seus avós que trabalharam nessa fábrica, que trabalharam na estação de trem, que andava por esses trilhos. Seria muito bom fazer um museu na cidade de Mulungu. As pessoas de Campina Grande, João Pessoa, Alagoa Grande, Areia, Guarabira e cidade de outros estados, com certeza esses povos iam vir para conhecer o museu da fábrica de algodão na cidade de Mulungu. Alô, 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 autoridades dessa cidade, não deixe essa história morrer. São tantos filhos, tantos netos, e ainda tem pessoas que trabalharam aqui. Por que não fazer esse museu da fábrica de algodão na cidade de Mulungu? Fica o apelo deste amigo que vos fala, JP, do canal Vou Ali. Volto já. Pessoal, na nossa frente está a cidade de Alagoinha, mas antes tem um distrito de Gravatá. Aqui à nossa esquerda tem uma praça com letreiro Eu Amo Mulungu. Vou parar aqui, vou mostrar para vocês. Eles fizeram uma praça muito bonita, muito legal aqui. E quem vem de Alagoinha fica na chegada da cidade de Mulungu. Um abraço para todos vocês, sejam todos bem-vindos ao nosso canal, aos nossos vídeos. E eu vou dar uma paradinha aqui para mostrar para vocês essa praça. Como eu sempre digo, vou ali e volto já. Fique ligadinho, tem muitos lugares, muita coisa boa dessa nossa Paraíba.